Vocês viram aí que nós capturamos várias cachorras e várias cacharas. E também a matrinchã. Uma dica dessa semana, então, é sobre anzol. Para você pescar a cachara e também a cachorra, aqui no Rio Culuene, você vai usar um anzol encastoado 7/0. E para a matrinchã, 5/0. Precisa ter o empate de aço que eles falam, exatamente porque a cachorra e a matrinchã tem uma dentição e pode cortar, né, a sua linha, tá certo? Então a dica é sobre anzol para pescar aqui no Rio Culuene. Eu separei esses estojinhos aqui para mostrar para vocês que dá para vocês separarem os seus equipamentos, giradores, anzóis, essas caixinhas, elas ajudam bastante, né? Esses estojos, na realidade, não caixinhas, estojos. E também a linha de multifilamento, eu estou usando uma linha aqui de 40 libras para pescar a cachorra. Se você usar uma linha de monofilamento, seria ideal você usar uma 0,40 milímetros. Todo equipamento que você necessita para pescar aqui no Rio Culuene, você encontra na Keep Fishing. Acesse aí www.keepfishing.com.br. Keep Fishing, tudo para pesca.